Seja bem-vindo ao canal Foca Sim! Lucas Neto está preparando mais dois filmes, um para o cinema e outro para Netflix. Um se chama Lucas Neto em O Meu Aniversário e Os Aventureiros 2023, Bem vs Mal. Será que já começou as gravações? Quem está ansioso para assistir esses dois filmes do Lucas Neto? Dá like e se inscreve aí! Oi, oi, fofermos, fofermas, e aí, como é que vocês estão? Pessoal, eu tô aqui, ó, toda arrumada, porque agora eu tô indo sair, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês pra onde eu tô indo. Mas eu gravei um Get Ready With Me pra vocês também, gente, eu tô amando esse momento. Arruma isso comigo pra gravar e mostrar pra vocês. Tô adorando gravar isso, gente. Mas enfim, bora. Hoje a gente veio aqui, oi, gente. Conhecer a pizzaria hoje. Gente, nossas pizzas já chegaram. Elas estão lindas. Olha, essa aqui é a tradicional da casa, que é hoje. Tem presunto parma, tem nozes. E essa aqui é de calabresa com cebola. Gente, a pizza tá tão bonita, deve estar tão deliciosa. Então a gente vai provar aqui. Agora, melhor parte, a sobremesa, né? Óbvio. E esse aqui, gente, essa sobremesa é um pão da casa com Nutella. Gente, sério, isso deve ficar muito gostoso. Vamos provar.